Alerj realizou uma sessão solene para homenagear o Dia da Ordem de Molay, que foi comemorado em 18 de março. A Ordem de Molay reúne rapazes de 12 a 20 anos e é patrocinada pela maçonaria. Foi criada nos Estados Unidos, chegou ao Brasil em 1980 e hoje está presente em todos os estados da federação com mais de 80 mil membros ativos. A intenção da Ordem de Molay é formar líderes. Então eles têm a reverência pelas coisas sagradas, o amor filial, cortesia, companheirismo, fidelidade, o patriotismo e a pureza. Então, são coisas que a gente tenta instruir esses jovens. Em vez de eles estarem na rua praticando uma coisa do mal, uma coisa ruim, eles estão conhecendo princípios. Um dos nossos princípios é lutar contra o analfabetismo, na manutenção das escolas públicas, honrar pai e mãe, respeitar as leis da nossa cidade, estado e país. Então, a Ordem de Molay, ela veio dos Estados Unidos. O Brasil hoje ele é a segunda maior potência da Ordem de Molay no mundo, onde mais de 5 milhões de demolês já foram iniciados em nossas fileiras. E o Brasil hoje é uma referência. A cerimônia foi presidida pelo deputado Rodrigo Amorim. Foram entregues moções de aplausos da Câmara Municipal do Rio de Janeiro, concedidas pelo vereador licenciado Rogério Amorim, irmão do deputado Rodrigo Amorim e atual secretário estadual de Defesa do Consumidor. Olha, em primeiro lugar, reconhecer a importância das instituições. Instituições que foram e são absolutamente relevantes para o engrandecimento, para a história do Brasil. Então, fico muito lisonjeado, é exemplo que a Assembleia Legislativa fez com o presidente André Ciliano há uma semana atrás, de fazer um gesto aqui, um ato em prol da maçonaria dos 200 anos do Grande Oriente do Brasil, a gente fazer um gesto hoje para os demolês, que tem um papel fundamental, como eu disse, uma instituição importante para a nossa história e para o nosso desenvolvimento.